Olá pessoal do canal, aqui é o Ferrez, vocês já sabem, né? Alguns já sabem, os que não sabem ainda, sejam bem-vindos ao canal. Bom, vocês fizeram uns vídeos aqui da Argentina, eu falei que ia fazer uns vídeos daqui. Hoje é o último dia, domingo, eu fiz um vídeo da Revistaria, que é a maior revistaria do mundo, certo? Eleita pela San Diego, vou editar, vou pôr no canal ainda, né? Enquanto, eu editar não, né? Quem vai editar é o Kaique, provavelmente, porque eu não sei editar, mas... Eu tô aqui no último dia do domingo, certo? Domingo agora. E foi sensacional, mano. Os eventos aqui, as palestras todas lotaram. Foi impressionante. Eu fiquei em Buenos Aires a maior parte dos dias. Fiz vários eventos para a universidade, né? Eventos coordenados. E no final fiz uma grande palestra no Conex, que é um espaço da Feira de Editores. A Feira de Editores é a principal feira de editoras independentes aqui de Buenos Aires, né? E da Argentina toda. E acaba vindo gente do Brasil, gente da Alemanha, gente do México. Meu, conheci muita gente, foi muito legal mesmo. E tô bem emocionado de ontem. Ontem foi, assim, devastador, assim. Lotou a plateia toda. As pessoas foram muito legais, todo mundo vindo com livro na mão, sabe? Conheciam o trabalho, conheciam meus escritos mesmo. Tava com Ninguém Inocente, tava com o Manual Prático do Ódio. O Capão Pecado vai ser lançado esse ano aqui. E a Menina Ana, que é um livro infantil, também vai ser lançado aqui. Provavelmente primeiro do que aí no Brasil. Porque as negociações com o Brasil já tem um tempo que a gente está tentando lançar esse livro. Mas vai acabar saindo também. O contrato está praticamente assinado. Mas não vai ser pelo Ser o Povo, né? Vai ser por outra editora. Então eu estou bem feliz, cara. Faz tempo que eu não exercito, assim, falar dos meus livros, dos meus trabalhos, dessa forma que eu tive que exercitar aqui. Responder perguntas sobre o Manual Prático do Ódio, que é de 2003. Responder perguntas sobre o Amanhecer Esmeralda, que é um livro de 2005, sabe assim? Então, e o Ninguém Inocente também, que já está esgotado no Brasil. Só saiu uma edição, sabe? E depois saiu uma edição pela Ser o Povo. E aí ter que responder sobre esses livros, assim, é muito louco. Meu, aqui tá foda, tá ligado? Tá frio pra porra, mas tá sol. Então, às vezes, você anda no sol, você fica bem. Você sai do sol, você fica ruim. E tem uma parte muito triste, que das outras vezes que eu vim, não tinha tanta gente na rua, né? Agora é muita gente na rua. A Argentina tá passando uma crise muito grande também. E eu tô aqui, né, em Buenos Aires, que é a capital, então tudo é bonito, tudo é legal. Mas você vai andando pelas ruas, você vai sentindo que mudou, assim, que as coisas estão mais caras, que as pessoas não estão consumindo, que os bares não estão tão cheios, assim, os restaurantes, sabe? Mesmo sendo a classe média aqui de Buenos Aires, né? Então, isso eu percebi bastante. No preço dos livros, no preço das coisas de cultura, cresceu muito também, assim, o preço, né? E a indústria diminuiu muito, as editoras diminuíram, muitas faliram, né? Muitas pessoas do parque gráfico sendo mandadas embora, dos projetos gráficos, e que pertencem às editoras. Então, fazer ontem essa fala na Feira de Editores e colocar o que a gente passa no Brasil em termos de distribuição, colocar as dificuldades de fazer um livro, eu acho que foi muito importante para eles também terem uma visão do que nós fazemos. Beleza, rapa? Eu queria gravar esse último vídeo daqui, especialmente para vocês, porque sempre o pessoal do canal fala, pô, é da hora quando você grava de outros lugares e acaba mostrando pra gente um outro lugar que às vezes a gente não foi ou vai mais pra frente, sabe? Então, por isso que eu tô gravando. Ontem, hoje de manhã, eu tive um almoço com Manuel Pampin, que é o principal editor aqui da Argentina, né? Um editor muito conhecido, que fez muita história aqui na Argentina, que começou a distribuir livros com 13 anos de idade, né? Quando ele veio de outro país. É muito louca a história dele. Eu tô com a biografia dele, acabei de pegar a biografia da Corregedor. E tive esse encontro com ele hoje de manhã, que foi para mim um encontro muito feliz. Quando você encontra um cara que tem tanta experiência, que me contou como começou a distribuição aqui na Argentina, né? Poder falar para ele que a gente comprou os direitos de uma obra importantíssima, mundial também, para a editora Comic Zone. Assim como para Ser o Povo, eu falei para ele o que a gente faz na Ser o Povo. Nas duas editoras, eu conversei com ele muito sobre isso e aprendi com ele muito também. É o conselho que eu dou para vocês. Né? Se trombou uma pessoa mais velha, vai lá, aprende com ela, véio, que a gente sabe muito pouco de tudo, de arte, de cultura, do mundo. Beleza, rapa? Agora eu tô procurando um restaurante para me almoçar, porque daqui a pouco eu vou pegar o aviãozão e bora para São Paulo, que tem muito trampo para fazer lá, certo? Um grande abraço para vocês aí, a todos os inscritos. Obrigado, pessoal, que me trombou no aeroporto, os inscritos que me trombaram no aeroporto lá, que pediram um abraço, que eu falei toda vez que eu trombar um inscrito eu vou dar um abraço. Promessa é dívida.
Tamo junto, Rapa. Tá aqui diretamente da Argentina, tô mandando esse salve. Ó que bonito. Ó, é nóis. Tchau.